Começando mais uma semana com chuva, tá, pessoal? Chovendo. Bom dia pessoal, bom dia a todos aí que estão aí trabalhando. Agora são 9 horas e 23 minutos da manhã de segunda-feira, dia 3 de junho. Estamos começando mais uma semana, né? E eu tô aqui mais uma vez começando mais um vídeo, começando mais um serviço, e vou mostrar para vocês o que acontece. Bebida e a direção não dá certo, né? E eu tô aqui com um golzinho G3, um amigo meu, tá aqui, ó. Deixa eu virar aqui. Golzinho bolinha, entendeu? Gol bola, gol bonitinho, bem conservadinho. Presta atenção no detalhe dessa roda dianteira. E agora prestem atenção no detalhe desta roda do lado do passageiro. Viu como ela foi para trás? Aqui, ó. Aqui não entra um dedo, ó. Tem um dedo aqui, ó. Encostando aqui, ó. Um dedo. Do outro lado, se vocês forem ver, aqui, ó. Aqui, ó. 3 dedos. Entendeu? O que aconteceu? O cliente se perdeu na curva, tava um pouquinho, sabe, tomou umas bebidinhas a mais e bateu. Pegou aqui a roda, pegou a roda traseira também, deu uma amassadinha na roda ali, deu uma raladinha. A traseira, o que aconteceu? Deu uma entortadinha na ponta de eixo, coisa pouco, mas a gente consegue consertar. E agora eu vou mostrar, vou desmontar ele, vou ver o que precisa trocar. Acho que entortou a bandeja, a roda foi para trás. E vou desmontar tudo ele e depois eu coloco o vídeo aí para vocês verem o que aconteceu. E isso é o antes e depois eu vou colocar o depois. Beleza? Mas bebida e direção não dá certo, né, pessoal? Toma cuidado. Bebeu? Não dirija. Pega um táxi, pega um Uber. Uber é baratinho. O Uber hoje sai baratinho. Aqui o cliente já vai gastar um dinheirinho bom para arrumar isso. Mas vai ficar bom. Beleza? Um dia. E quem quiser aí procurar, procura aí. Roberto da SR Auto Center. No YouTube tá SR Auto Center 10. Procura aí que tem mais vídeo meu aí. Eu vou colocar uns vídeos dos outros serviços que eu andei fazendo aí. Toda semana vai ter vídeo novo. Tem um do Fox aí que eu coloquei, que tava fazendo barulho. Procura aí, SR Pneus. Desculpa, SR Auto Center 10. Vocês vão achar. Beleza? Roberto, aqui de Atibaia. Valeu, tenha um bom dia.